meus amigos, mano, hoje começando mais um vídeozão pra vocês aqui, mano, no canal do Dada Hort. É o seguinte, rapaziada, hoje, olha quem tá em casa. Hoje é um dia ruim pra mim. Não, hoje é um dia bom, mas acabou de ficar muito melhor. Não, você tava em São Paulo. Mais ou menos. É, mais ou menos. Um dia triste. Um dia triste na vida do Renato Garçaia. Mas eu quero te mostrar uma coisa que eu fiz. Que ontem você tava lá em São Paulo, no Prêmios e Best lá e tudo mais. E você conheceu um parceiro, o Diogo. Uhum. Tá ligado? E qual moto ele tem? Todas. Não, qual moto ele tem? Ele falou pra mim, mano. Nossa, eu fiquei de cara quanto que ele pagou naquela moto, mano. Quanto? Mais de 300 mil. Que? 300 mil? Mais de 300 mil. Aquela, como chama o nome daquela moto lá? Ah, a Nikken? Mais de 300 mil, viado. Nego, eu vou fazer um precinho pra você. Por 180 mil você tem a Nikken. A Nikken? Eu faço um precinho pra você hoje, meu parceiro. Mano, não sei. É, você tava, chegou meia. Mano do céu, você tem que dar uma voltinha nessa tica, hein, pai. Você não viu? Eu tava doente ontem, escutei só gritaria. Nossa, mano, ontem eu fiz essa moto com duas frentes e, pai, eu vim lá do V8 até aqui dirigindo ela, pai. Todo mundo xingando ele na rua. Todo mundo. É muito difícil. Porque não passa 50 por hora, fica bobo. Pô, ontem o Thiago deu grau, o Nan deu grau, o Teco, mano, zerinho. Muito massa, sobe nela pra você dar uma voltinha. É mais fácil empinado que andar, é mais fácil andar empinado. Sério? Olha aí, Renato. Você fazer uma curva com ela. Mano, é difícil, é desengonçada, vai por mim. Vai, vai. Ah, tá, algo errado aqui. É que um mordésimo não fica fixo. A suspensão não tá trabalhando, né? Não, ela levanta uma roda e depois a outra encosta. Mano, é difícil. Mas a suspensão não tá trabalhando aqui. Nossa, Renato, que estranho. Não, é estranhíssimo. É estranhíssimo. Nossa, minha. Vai, vai, vai. Aê, boa. É como se fosse um quadriciclo. Vai. Viado. Mano, imagina eu vindo lá do V8 assim. Não, mas dá pra pegar o jeito. Dá. Mas peraí, tá meio torto aqui, gente. Não, isso aí é por causa dos graus de ontem. Tem que dar. É por isso que ela é 180. Aí, ó, foi. Dá uma melhorada. Vai uma moto e bate na outra assim, ó. Um bom pneu. Torto aqui, gente. Nossa, não reclama não que eu vim dirigindo assim. Viado, difícil andar, mano. Ai. Viado, que passei viado. Até candy meio fio com ela. Tô. Não, é só dar uma batidinha. Aí, ó, já sarou já. Nossa, você tem que colocar a mesa aqui também, né? Você coloca a mesa na parte. Gostou, do lado, né? Aqui, verdade, ficou massa. É, se colocar uma mesa aqui, fica top. Isso. Porque aí funciona a suspensão. Você coloca uma mesa aqui, ó. Você serra o canote dela e faz assim. Eu acho que dá. Mano, legal, mano, deu certo. Eu andei na rua ontem, eu fui no Burger King ontem com ela. Ninguém entendeu nada. Já foi ontem. Não, já foi ontem mesmo. Vai dar ordem? Pode. Não, você vai ver que é difícil, mano. Não é fácil. James, essa? É a moto do meu amigo e com a frente da moto do James. Quer pra ir? Não, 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 não. Meu Deus do céu, viado, tá louco? Viado. Ah, não, você não me humilhou no racha? Que isso? Você não me humilhou no racha? É, eu louco, viado, fiquei olhando assim, mas eu vi. Dá uma voltinha, né? Dá uma voltinha. Não, é, tem que fazer mais força só. Um pouquinho. Mais força pra que lado? Tipo, ó, quando você for fazer a curva, vira só numa roda. Peraí. É, o Jota sabe como é cair de moto, ele sabe exatamente. Ó, faz a portinha ali. Mano, não tá conseguindo. Não, pode virar. Vira com uma roda. Não dá. Vira. Ó, vira, tipo, vira, tomba ela, isso. Ai, isso. Levanta uma roda do chão. Levantar a roda de novo. Isso. Entendeu? É um perigo. Ô, eu vim. Pede pro Nan mostrar como. Ô, Nan, dá aquela voltinha. Eu vou fazer um desafio agora pra você. O quê? Eu vou com você. Ah. Fazer a trilha, tem que atravessar o rio com ela. Nossa, verdade. Quê? Aquela, uma trilha, você nunca viu o Renan fazendo? Eu fazendo, fica forte, amarela? Tem que atravessar aquele rio? Ah, tá doido, não dá pra andar na rua com isso aqui, pai. Bora! É difícil, mano. Vai com roupa de proteção, que eu acho que vai cair muito. Mas você não leva ela dentro da van, daí você desencaixa lá na trilha, né?
Eu também quero ver. Não, ah, vou. Não tem como, pai. Juro pra você, juro. Você veio de lá. Mas foi muito difícil, viado. O Léo fez a V8 aqui em 40 minutos. É um desafio possível. Mano, meu braço chegou torto, mano. Meu braço... lá vai ser foda, viado. Pô, ontem... Sabe onde vai ser? Lá no aeroporto ainda. Não tem como. Ó, se colocar dentro da van, Não vai estar com você. E se a moto que a polícia pegar preso, um monte de coisa? Não... Nada, é vídeo, tudo é vídeo. Não é crime. Jota. É só tirar uma roda. O que acontece se um policial parar essa moto? Mano, eu juro. Tipo, tem algum irregularidade? Não tem nem lei pra isso. Ele vai, ele vai parar pra saber o que tá acontecendo, primeiramente. Acho que a primeira coisa, né, ele vai fazer assim, ó. Ele vai fazer assim. Ele vai olhar bem, você não tá. Por você ser tonto. E ontem, eu na frente do colégio, tava voltando com os lanches na bag. As criancinhas passaram, olhou assim, o Zenzo. Aí eu falei, acabou de sair na Honda, comprei. Comprei ele. Saiu, é nova, eu só vi o Diogo, é nova. Viado, muito bom, mano. Eu vou falar, eu acho que dá descaracterização de veículo. Mas não é um crime, não, é infração só, né? Não, infração. É um crime, não. Não leva a moto. Leva. Só uma roda. Ah, é verdade! Imagina a thumb no guincho. Aprende só uma roda assim, ó. Vai fazer. Imagina o policial tentando colocar o bagulho no guincho. Ele vai fazer rodar o governo, filho. Mano, olha isso aqui, vamos pra trilha? Vamos, quando que nós vai? Amanhã. Amanhã? É. Amanhã? Amanhã? Amanhã. Então vamos amanhã. Então amanhã. Eu vou com a moto da rede solta do Thiago, viado. Será que tá aí? Tá. Ah, viado, eu acho que eu vou me ferrar muito nessa trilha, essa mancada. Por isso que vai ser legal. Mas vamos embora, rapaziada. Eu vou levar essa moto aqui pra trilha. O que você acha que vai dar, mano? Ou você preso primeiro, ou né, vai levar vários rola. Mas eu vou. Vai lá, mostra pro Renato. Eu escutei gritaria disso aí. Vai, não. É ruim. Nossa, mano, mas o Teco foi até de Du. Você consegue de Du com alguém? Ah, foi eu que fui na piloto. Ah, é verdade. É, monta aí, Jota. Vai, senta aí. Senta aí, Jota. Vai, Jota. Vai, Jota. Ele vai de Du. Vai de Du. Deixa eu dar uma puxadinha primeiro. Vai, coloca a cabeça pra trás, tá? Vai, tá bom. Pra dar um equilíbrio. Ó. Esqueça tudo. Mano. Ai! Você é sua mesmo, não é sua? Vem, vai lá, Jota. Ai, meu Deus. Meu pai amado. Vai ralar a cabeça do Jota. Vai, Jota. Só joga a cabeça pra trás, tá? Sky, vai pra lá. Vai. Vai. Jogou, chamou. Vai, Jota, joga a cabeça pra trás, Jota. Aê, pai. Eu vou cair. Segura aí! Eu vou cair. Esqueça tudo! Ai, eu quase caí e comecei a escorregar, velho. Vai assim, ó. Que exemplo, hein, Jota? Nada a ver. Dentro de lugar controlado, né? Hã? Dentro de lugar controlado. Estamos em ambiente controlado. É. Tá? Nós estamos em... É isso aí, porra, Léo. Fazendo 244, um policial. Parabéns, hein? Nossa, legal, Renato, da sua parte, viu? Obrigado. 244 não é crime. Tá. Por que eu saí da corporação? Rapaziada do céu. Ah, então vamos pra essa trilha aí, onde que vai ser mesmo? Tipo... Não posso falar onde é, mas é um lugar secreto. Mas vamos de van? Não. Eu só tô com medo de ir na rua. Tenha medo na trilha, vai por mim. Eu vou de van, mas daí você vai junto com eles aí de moto. Tô com o Senan. Não. Renato vai pra mim, então você acha. Você vai querer ir com quem? Ah, vou com o Renato. Não, vai de boa. Viado, se vocês me deixar pra trás, eu vou... Tá louco, né? Tem... É porque a moto não anda. É que eu vou de 230, mas essa tipo, aí... Tipo, ó, pra você ver, imagina no meio da rua acontecer isso, ó. Ela fazia assim, ó. Ela se vende com ela mesmo. Entendeu? Eu vou fazer uns reapertos nela pra nós ir filé, senão se ela estragar no meio do caminho, ferrou. Vê o que fez? É. Manda ele fazer... Compra duas mesas. Como que ele vai fazer aqui? Uma mesa aqui, não, ó. Não, aqui, ó. Tem que comprar uma mesa inferior. Duas mesas inferior. Ele vai tirar isso aqui assim, ó. Vai colocar lá embaixo. Vai passar a mesa aqui. E vai serrar o canote, sabe? Ixi, gastei já. Um monte de dinheiro. Duas mesas inferior. Dessa aqui, ó. Entendi. Aí ele vai tirar aqui. A outra mesa ele vai apanhar. Isso, vai desosquear essas duas aqui. Abaixar a suspensão dela. Vai colocar a mesa por aqui, assim, tipo... Aí vai ficar top. Isso daí. Serra o canote pra não pegar no banco. Seu projeto, pode fazer. Ixi, mas não, tem que ter uma serra boa, velho. Faça. Se você quiser fazer, pode fazer. Colocar a mesa, né? E quanto que custa cada bengala dessa aqui que eu vou ter que comprar? Não, bengala não, só mesa. Só isso aqui, ó. Mas você não vai ter que comprar? Vou ter que comprar duas mesas. E esse aqui você não vai cortar? Não, cortar não. Ah, tá.
Ah, então tá bom, vamos fazer então. Duas mesmo. É que isso aqui é duas motos que não é minha, você sabe. Essas duas motos não é minha. Segura, a metade do pai, metade do dinheiro. Ah, mas o engenheiro vai pra um projeto brasileiro, vai desgastado. Pô, você tira óleo e... Isso, os caras... Se tirar a mola desse aqui? A suspensão dela é um lado só, é óleo, um lado é... E se tirar a mola desse lado aqui? Um lado não voga nada. Ah, quer que não, velho. A cabeça do Coronado tá igual dos inscritos. A cabeça do Coronado tá igual dos inscritos. Ele tá assim, aham. O que você tá falando? Tá de óleo, tá de mola? Mola um lado é óleo só. Aham. É, entendi. Entendeu, né? Isso, pra você ver, uma vez ele deu um grau, esse aqui ficou encostado aqui, ó. Teve que levar lá na Honda pra desfazer assim, ó. Desfazer como? Assim. Desvoltar. Essa cara do Renato também tentando entender, ninguém entendeu. Ninguém entendeu nada. Você vai tirar uma mola daqui desse lado, é que a top, cara. É. Você pode tirar uma mola assim, ó. Ó, vem aqui, aí você desfaz e faz assim, ó. Bum. Mas tem que pôr uma mesa aqui também, ó. Porque senão aqui, mano, tá torcendo tudo. Quer fazer? Vou fazer então. Pode fazer. Tá bom. De impressão 3D. É isso, rapaziada. Esse aqui foi o vídeo, mano, deixando o Renato dar uma voltinha. Não tinha visto ainda ontem. Ele tava lá no Prêmio Zip The Best, lá ganhou em terceiro, inclusive. Parabéns, Renato. Eu sei que ficou uma falcatrua lá pro primeiro lugar lá, mas nós tamo junto. Ei, Peter, seu ladrão. É isso, rapaziada. Se você gostou desse vídeo, mano, deixa muito seu like. Se você quiser ver a trilha com essa moto aqui, a gente vai fazer. Não garanto que nós vai chegar no final, mas nós vai ir. É isso, valeu, falou e fui.